filme do Deadpool acaba de bater um novo recorde. Acabou de superar o filme da Barbie. E com isso a gente pode ter uma coisa muito interessante. Será que vai ser um dos melhores filmes do ano? Oi. Bolas de quem eu tive que chupar pra ter o meu próprio filme? Então, além do mais, as trilhas sonoras do filme Deadpool tem as músicas do finado rapper DMX. Vem comigo que a gente vai trocar uma ideia bem sincera sobre Deadpool, DMX e esse novo recorde superando o filme da Barbie. Meu nome é Abimael Júnior, mais sou conhecido como Abimas, e você está no 360 News, maior portal de conteúdo onde trazemos notícias sobre o que está acontecendo no mundo do entretenimento, rap, hip hop, estilo, moda, beleza. Aqui é o lugar certo para você. Parabéns para você! Deadpool e Wolverine superou Barbie, conquistou o 12º lugar entre os filmes com maior bilheteria no mercado inteiro, somando 636 milhões na América do Norte após um relançamento em 1.500 cinemas. Apesar de ter ultrapassado Barbie nas bilheterias nacionais, o filme dirigido por Greta Gerwig ainda se destaca globalmente, acumulando 1 bilhão 445 milhões. Deadpool e Wolverine se tornou o segundo filme de maior sucesso mundial nesse ano, arrecadando 1 bilhão 335 milhões, ficando atrás apenas de Divertidamente 2. Será que esse é um dos melhores filmes do ano? Como todo mundo sabe, o filme Deadpool e Wolverine foi um fenômeno, fez muito sucesso ao redor do mundo e com a volta de Hugh Jackman interpretando o personagem mais icônico dos X-Men, Wolverine, deu uma pitada de nostalgia com comédia, com entretenimento no geral, né, que Deadpool é um personagem muito caricato, que sabe interagir, personagem que fala em quarta pessoa interagindo com o público. Cintaralho pra mim não é novidade não, amigos, mas pra Disney é. Se esse filme não ganhar como melhor filme do ano, a gente pode ter certeza que foi um dos maiores lançamentos, sim, porque quem foi no cinema curtiu, quem não foi, perdeu uma das maiores experiências de todos os tempos, a volta de Hugh Jackman ali com Wolverine. As garras broxaram? Ryan Reynolds soube muito bem dirigir esse filme, além de conseguir fazer com que Hugh Jackman voltasse a interpretar um dos personagens mais icônicos do filme de super-heróis e também das histórias em quadrinhos. Sem contar também a aparição do Wesley Snipes interpretando o Blade no filme, Gambit. Muita informação da hora teve nesse filme. E eu fico muito empolgado, cara, porque eu sou fã da franquia de Deadpool, até mesmo antes dele ser lançado no cinema. Tinha ele no Marvel vs Capcom 3 ali, e ele sempre teve essa personalidade, teve essa estética de ser mais despojado, mais autêntico, mais original, e isso chama a atenção do público. E o filme da Barbie no ano de 2023, como eu falei, foi um fenômeno de vendas, cara. Muito difícil bater esse recorde, muito difícil algum filme chegar próximo, porque foi muito ousado, né? Um filme baseado em crítica social ali sobre machismo, sobre como as mulheres enxergam os homens. Teve bastante reflexões, né, quando lançou ali, teve muito debate nas redes sociais, e isso com certeza faz com que o filme auto se promova ali o tempo todo, as pessoas comentando, as pessoas debatendo todo lugar que vai. Então com certeza o filme da Barbie é um filme muito difícil de alcançar, e Deadpool chegou muito perto, né? Se continuar assim, relançando esse filme nos cinemas, vai acontecer igual o Vingadores Ultimato, né, que foi relançado superando e batendo um recorde altíssimo. O Deadpool vai seguir esse mesmo caminho e em breve ele vai superar o filme da Barbie. Estão no chão. E nesse ano também teve Divertidamente 2, né? O filme da Pixar que fez muito sucesso. Um filme que traz muitas reflexões sobre como que funciona a mente humana. Eu achei brilhante essa ideia dos criadores do filme, porque é um filme que faz você refletir. Se você não assistiu, vale muito a pena você assistir Divertidamente. Você vai curtir e você vai tirar algumas lições dali, pode ter certeza. E o que mais me agrada na franquia de Deadpool é a trilha sonora. O finado rapper DMX também tem um pedacinho nas franquias de Deadpool. Além de ele compor uma trilha sonora brilhante com as músicas que fizeram muito sucesso na época do lançamento. Com certeza, DMX deixou sua marca também na história dos filmes Deadpool, né? Infelizmente, o rapper DMX acabou falecendo no dia 9 de abril de 2021 devido a uma suposta overdose. Dizem que lendas nunca morrem e DMX marcou a história deixando sua marca e a trilha sonora de Deadpool, tornando um filme mais versátil para quem curte a cultura do hip hop e vê ali aquela música que marcou muito e deixou o filme mais original. É muito gratificante para a cultura do hip hop.
Mas e aí, você assistiu Deadpool 3? O que, que você achou do filme? Você assistiu Barbie divertidamente? Deixa aqui no comentário que eu tô muito ansioso pra gente manter o contato mais próximo. Se você também é fã de DMX, deixa aqui Hip DMX pra gente trocar uma ideia sobre esses assuntos que estão dominando a internet. Tudo que tem uma pitadinha de hip hop eu vou trazer aqui pro canal. Deixa aqui no comentário que é muito importante. Meu nome é Bimel Júnior, você está no 360 News. E é isso, te espero no próximo vídeo.